Voltamos! Tô morrendo estão? Ainda. Estou bem. E vocês? Vocês também? Não estão? Dane-se. Tô com vontade de chutar a bunda dela assim. Uf. Ai, menininha. Próxima missão. Quem será? Morte. Próxima garotinha. Próxima morte aí. Que o Dioguinho vai impedir. É a limpeza espartana. Limpeza espartana. Ah, vai ter treta, hein? Capítulo 1. Acho que tem que jogar Paper Mario algum dia. Será que a gente tem que jogar aqui no canal um dia? É uma princesa. Acho que a gente podia começar logo. Porque já com a hype, né? Vai ser bom. Jogar Pokémon Yellow! Pokémon Yellow! Não que vai jogar. Porque aí ela tá cantando. Uma princesa anda na floresta. Ela é muito feliz. Ela essa menina. Encontra um tigre lá e ela morre. Acabou a história. Essa menina é muito feliz. A princesa chutou o tigre e. Nananana, ela voa no ar. Tá bom. Pons. Tá bom então, né? Ruffy? One Piece? Deixa eu ver mais do. Eu não tô ouvindo, não. Aqui é a menininha, né? Na coxa do joguinho. Você gosta das minhas sobe coxas, mais, sobe Daniel. Mais. Minori, você deu... Tá, porque você... seu botão na hora que ela já falou. É, tudo bem. Mas é bom pra eu ouvir uma vez. Você tocou um tigre de pelúcia em mim? Ele acabou de bater na sua cara. Quer dizer, desculpa. Ele não é bonitinho? Tem ursinhos de pelúcia em todo lugar. Por que o caramba queria matar ele? Quem você acha que tem que limpar essa bagunça, hein? Essa josta. Aí é hora da treta, hein? Não é uma bagunça! É só... Ah, mas ela é normal. Eu só brinquei com eles do jeito que eu queria. Gente, essa menina aí é muito... É, grande lógica aí. Vou te dizer, você limpa essa bagunça ou eu te bato na bunda? Capisce? Por que ela fala na bunda? Pô, jogo. Não, pera, sem maldade. Ela talvez esteja tratando a outra como uma criança. Como você vai falar, eu vou te dar uns tapas na bunda, hein, se você não parar. Conheço esse jogo. Não. Capisce? Bem italiana, assim, capisce. Né? Capisce! Italiano! Eu vou fazer depois. Vai, você, menina. Já foi, vocês falaram. Eu falei agora, menininha. É, você fala isso, depois você corre e eu tenho o que fazer. Essa menina não tem jeito, hein? Isso é porque você é boazinha demais. Parece que eu vou ter que usar métodos mais violentos, mais, você vai mais bater rígidos nos, aqui. Vai bater nos peitos agora? Se você não vai limpar isso, então eu vou esfregar o chão com a sua cara. Ai, que isso? Não, o pior que ela falou com uma cara normal, com o chão com a mesma cara, né? Tipo assim... Você com esse dedo torto aí? Esfrega o chão! Olha que motivo ótimo pra bater porrada. Não, essa história em si já começou muito, né? O outro pegou os bolinhos da outra lá, vamos matar outra academia lá. Olha o personagem de Overwatch aí. A história dessa parte do capítulo é ótima, hein? Vamos lutar porque ela não quer limpar a bagunça. Porra! Ah, você tá controlando a mão. Boa, o Thanos. Thanos não. Vou jogar Fortnite no canal. Fortnite com o Thanos. Escrito na thumbnail do vídeo, eu matei o Thanos. Vamos jogar Capitão Nabu, que o Daniel vai fazer o jogo, a gente, né? A tava vendo os vídeos antes do... De começar de Fortnite com o Thanos, né? A gente tava vendo os títulos aí de uns... Eita porrada, Joguinho! De uns... Nossa, Joguinho, você tá metendo porrada, menino, olha só! Tá certo! Ele matou ela se transformar, o que é isso? O que aconteceu? Que é o poder do Thanos! Na verdade, deixa eu te mostrar uma coisa. Eu tava jogando aqui. Verdade. Que mentira! Verdade. Eu acho que dava pra ver o controle. Mas isso não tá, não dá. É, eu que tava jogando com o meu pé aqui, ó. Esse jogo é tão fácil que eu jogo com o meu pé aqui, ó. O Joguinho falou, não cansei de perder. Né? Por favor, vence pra mas mim, Daniel. Mas o ataque dela é forte. Ela é meio lerda também, mas o ataque dela tira bastante. Aí, Osakura. Tudo bem agora, Chris? Levou na bunda!
Tá bom, ok, eu vou limpar agora. Tudo certo, você é uma boa garota. Tô certo. Sério? Eu sou uma boa garota? Acho que é um corpinho bom pra nós. Ai, meu Deus, não fala isso, menino, não fala isso. Ô, oh, Dani, quantos anos Sim, ela... Sim, você é. Quantos anos isso. ela teria que ter no Japão? Sei lá, 16. No Japão as pessoas gostam de outras coisas. Não, mas aqui é tudo 18. Aqui fui eu vou limpar. Mas você olha, você vê, né, meu? Que não tem como ela ter 18. Primeiro, do jeito que ela é, fala, mas quanto ela tem 18? Vamos colocar a princesa no, na caixa de brinquedos. Que foi? Minha vaca? Eu achei minha vaca mu perdida. Vacas fazem leite. Vacas fazem mu. Leite sai delas. E eles fazem piu piu piu. É o Cosmog que faz piu. E aí vamos nós de novo. Ah, isso é muito Daniel. Leites fazem leite. É, leites não. Vacas dão leite, vacas fazem mu. Leite sai dela, faz piu, piu, piu. Vaca não faz piu, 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 não, tá bom? Não, bem, bem. Você é realmente uma causa perdida de vez em quando. Cala a boca, safadinha! Minori, vai pra fora e brinque, eu limpo isso. Ok, obrigada, Yosakura. Traduzindo pra que lutou, né? Se no final é ruim. Mas dá umas palmadas na boca. Você viu que ótima essa história? Eu só pego as... Ai, meu Deus, ela... Ai, meu Deus. Que cara é aquela? Só... Mais um desses dias eu vou mostrar ela. Foi meio perturbador ela virando daquele jeito. Juro que eu vou mostrar. Fez meio essas vozes, aquela música assassina de... Exatamente. Aê, próximo episódio. Ó, um A de quê? O quê? Isso é um A? Isso é um A? O A é o rank mais alto, não? Eu acho que tem um S. Sim. Não tem um S. A de amor. Ó, você nem usou essa especial. A gente nem viu, hein? Ó, só como o joguinho tá ficando bom. Ó, oh, ela é irmã da outra, do chefe, lá da líder? Porque elas são parecidas e usam roupa. Não? Deve ser sim. Spoiler? Deve ser. Fala uma técnica, foi aprendido. Você acredita em mim ou no Rodolfinho? Eu nem falei nada. Você acredita nesse coreano? Sabe o que eu acontece? Nem falei nada. Sabe o que acontece? Pensa se uma pessoa tivesse que acreditar em um de nós três. O pessoal muito ferrado. No joguinho porque... não vai No joguinho não é acreditar. Se for pra confiar na memória do joguinho, vixi. Porque os três aqui são três mentirosos. Eu não sou mentiroso. Eu sou bom. Por exemplo, eu não menti quando eu falei sobre o mangá de Boku no Hero que tem o Todoroki que vai morrer no próximo episódio aí. E o Bakugou também vai morrer, fica vendo. Vai não, virar vilão. Vai virar vilão e vai morrer. É, vai ser morto pelo Midoriya. Fica bem. Mas ele antes vai matar o All Might. Fica bem! É pro próximo episódio de joguinho. Ah, não. Tá. É, tá certo. Ainda tá certo. Pensei que já tinha dado. Né? Ah, ela vou preparar. Ixi, a menina mascarada. Na demônia. Isso aí você só tem que colocar a mão na boca pra fingir que ela tá com uma massa. É verdade, o joguinho. O ano é 2636. Eita, já passou milhões de copas. Agora vai acabar o episódio mesmo. Agora. 20 milhões de copas já passaram. O Brasil é septacampeão. De novo, o centésimo campeão. Domina o mundo com um punho de aço. Punho de aço. Punho de ferro. Ihá! Ihá! Até porque era assim, porque agora é. Ah, vai isso. Senta aquilo aí, história. O Shinobi do Mal. Pilha uma cidade arruinada e os Mohawks dele balançam no vento. Mohawk é. Pare! É moicano. Um jovem bonito. Ah, agora sim, tá. Agora ataca, é interessante. Ataca um dos Shinobi. Agora ficou interessante o jogo. Eles pegaram o bolo de arroz dele. Ele tá pegando de volta. Essa é a nossa única comida. Você não pode ter ela. Ah, não era um menino, não. Sai aqui, seu garoto! Monólogo de Daniel. O Shinobi do Mal levanta o Akizashi dele quando de repente algo que voa dele. Akizashi. Do nada, é uma espadinha japonesa. Ai! Uma kunai acerta o Shinobi no braço, o Akizashi sai voando. Quem está aí? Curiosamente, o Shinobi do Mal olha em todos os lugares, mas não vê ninguém. Ali! Ali, pega o ladrão! O Shinobi do Mal vira. E vê a voz, aí ele estava, uma garota com máscara de ogro. Ixi. Pelo código de G100. A garota com máscara de ogro
Você fica fixada nele. Três pontinhos. Tudo certo. Tô certo. Minha voz pequena ecoa um pouco na sala ninja. Eu olho nos rascunhos que eu acabei de terminar. Por uma storyboard, até que foi bem desenhada. Foi boa o suficiente, pelo menos. O que é aqueles bichos ali? Porta. É os Zarizards. Máscara do Sul. Por um Murakumo. Foi só uma lua. Verdade. Eu escrevo isso na primeira página e sento de volta na minha cadeira. Brincadeira, ali vai ser o novo Zarizard de Yellow. E nessa cadeira tinha um Vibra. Eu gostava de ler mangá desde que eu era pequeno. Eu ainda leio as mangás semanais. Ah, tudo bem, tanto faz. Eu ainda leio o Narutinho. Sua otaku. Em um momento, eu fiquei menos e menos satisfeita em apenas ler ele e comecei a desenhar os meus próprios. Eu tô indo bem agora, eu devo continuar. Eu decidi desenhar o cenário onde a Máscara do Sul e o Shinobi Cruel lutam. Eu pego meu lápis de novo e começo a rabiscar no meu caderno. É isso? O Máscara do Sul usa a patenteada Nankomo Mosatsuken. O ataque Mosatsuki. Quero ver se escrever isso em japonês. É a melhor cena das séries. Sendo mais emocionante. E essa cena não tá parecendo legal. É uma grande cena importante, eu não sei como desenhar. Faz uns cursos, né, meu? Sério, eu realmente não sei desenhar cenas de ação. Eu acho que você chega e olha pra fora dela, botinha um bisco X assim, mal desenho de criança. Cenas de ação devem ser realísticas e corajosas. Ela tem problemas assim, tipo, tá bonito. Elas têm que ser criativas. Você é uma vaca, Se bem que é mais fácil falar do que fazer. Eu tenho problema em encontrar um ponto de referência quando eu desenho elas. O que eu preciso fazer é estudar como desenhar cenas de ação. Agora o senhor boi tá subindo na vaca. Mas eu nem sei o jeito certo de estudar isso. A Valokita Bodhisattva. Ai meu Deus. A Valokita Bodhisattva. Pratica Dhikrajinata. E claramente vê os 5 escândalos todos vazios sofrendo. O que tá acontecendo na caixa de texto? Eu escuto uma voz abafada vindo da próxima sala. É a Chique. É a vaca e o boi. Ela é uma garota de festa, patricinha. Essencialmente, ela age como uma garota de festa, essencialmente ela é, mas ela gosta também de ler o Sutra do Coração. Isso tem a ver com o Kama Sutra? Não. Forma não é diferente do vazio, e vazio não é diferente de forma. Então, forma é vazio, e vazio é forma. Tá bom, entendi tudo. Assim que eu escuto a voz dela, eu tenho uma ideia brilhante. Por que eu não pensei nisso antes? Chique gosta de ler minhas comics. Tava ocupada desenhando a vaca, né? E ela sempre me dá feedback honesto. Eu devo perguntar a ela por ajuda. Eu paro de resmungar, coloco meu lápis na mesa e começo a andar em direção à porta dela. Você precisa descrever que você tá andando em direção à porta? Sim. Chique. Chique. Eu tenho um favor pra te pedir. Ai, meu Deus. Qual é, Miri? O que você quer? Bom, eu estou com um problema de desenhar uma cena de luta e eu preciso da sua ajuda. Ah, isso é pra série que você tá desenhando? Aquele shonen pós-apocalíptico de ação com um monte de protagonista progressivo? Sim, mas a ação não é muito legal. Eu não tenho certeza como vou fazer essa melhor. Tá bom. Eu acho que eu posso te ajudar com isso. Tipo, o que você tem em mente? É simples. Eu quero que você lute comigo. Tá bom então, né? Sério?
Tá bom então, vai ser moleza. Simbora! Eu aprecio. Tá bom então, né, motivo de... Iha! É, chega mais, seu animal nojenta. Tá bom então. O quê? Tem. Nós devemos ficar no personagem. Eu sou a vaca, você é o boi. Você não precisa fazer isso tudo. Você não sabe como isso funciona, sabe? Você não pode desenhar uma cena se você não está na cena. Agora, chega mais. Aqui nós decidimos quem vive e quem morre. Tá certo, então. Pelo código de GC. Que motivo ótimo pra lutar, hein? Louca, né? Cara, depois... até agora os três primeiros, os outros estavam, reformar a nossa escola, restaurar a glória. Tá numa missão de vingança, agora elas estão tipo, luta vingança, comigo que eu tô fazendo uma história. Vingança pelos boninhos roubados. Você não pode esquecer isso não, mano. Isso aí fala, fica brincando de imitar uma vaca. O que ela tá fazendo? Ela tá deslizando pro lado. Opa, tem uns golpes da hora aqui. Opa! Ela tá... Coisa bonita lá com essa máscara e com essa máscara e essa arma. Se você olhar no canto inferior, ela não tá sem a máscara. Sim. Spoiler! Nossa, tô achando que eu vou morrer. Nossa, ela tá me deixando em paz. Gente! Vai morreu! Oba! Ai. Mais alegria no coração! Gente, eu não tive nem tempo, tipo assim, não nem. Quando eu fui ver, eu já tinha morrido já. Ah, chega no peido. Mais uma luta, se você perder, vai ser próximo episódio, ouviu, menino? Calma. É castigo, é castigo. Eu vou ganhar. Você vai ter que jogar de 4. É meio aleatório, né? Tem vezes que eu venço tipo mó rapidão, tem vezes que... É porque ela tá no nível 1 ainda, né? Essa aí. Mas a última ela também tava. É por causa do personagem que ele enfrentou. As duas que ele perdeu, ele enfrentou a Chique. A Thanos lá era forte. A Thanos! Nem viu usa especial, né? Mas vai ter bastante chance. A gente nem viu a roupa dela transformada. Calma, gente, calma, tudo vai dar certo, algum dia. É meio chatinho enfrentar essa loirinha mesmo, tipo, sei lá, é meio... Ela bate muito, tipo... Ela não dá tempo assim, ó, tipo, você não tem um tempo de respirar. Ela bate mais. Ela tá provocando você. Ixi, ela falou que essa é fraca. Ai. Ixi. Olha lá, ela fica seguindo todo mundo, enchendo o saco. Oxi! Eu não fui ser acertado, não. Ixi, Tati. Por isso que você tava dando a volta, assim, a Tati, na hora de provocar, é a melhor hora de jogar. Calma. Eu não falo com isso. Só que você viu na situação. Tem que ter cuidado. Com ela é com calma. Deixa eu ver que é com calma. Você não vai ficar batendo nela, você deixa ela aí, ó. Porque ela volta já com um golpe. As vaquinhas fazem. Olha lá, ela sempre volta com esse golpe. A vaquinha dá leite. A vaquinha faz piu-piu-piu. A vaquinha faz mumu. A vaquinha dá leite. A vaquinha faz piu-piu-piu. A vaquinha faz mumu. Oh, caramba. Nem vai te acertar. Acho que talvez sim. Aí, ó. Nimpo. Nimpo. Dá porrada nela, dá porrada. Transformação Shinobi! E transformar, né? Então tô com muito sangue e se ela. Boing.
E você viu que os peitos dela ficam saindo? Legal. Pra que tem aquilo então? Pra que tem o suporte? Pra nada. Ai, caralho. Não, não, não. Sai, sai. Você pode bater no alto, né? Pra ela tirar ele pra você. Saca. Ai, me dá paz, me dá paz, me dá paz. É guerra, menino. Tá achou o quê? Tá achou o quê, criança? Ai, meu Deus. Desvia já, menino. Aí eu mesmo então não vou ficar. Não deixa. Eu vou muito sim. Deixa pra lá o próximo episódio. Nunca. Tá de castigo, menininha. Fica de quatro. Ela tá de dois. É, pessoal, vai pra próxima. Pra próxima. No próximo episódio. No próximo episódio a gente vê aí. No próximo episódio. OF de Faniel. De Fondogos. Tchau. Tchau, tchau, de Faniel.